Vamos aprender algumas receitas de sobremesas fáceis de Natal? Receita de pudim de chocolate natalino. Ingredientes do pudim: 1 caixinha de leite condensado, 2 caixinhas de leite integral, usar a caixinha de leite condensado como medida, 4 ovos, 8 colheres de chocolate em pó. Ingredientes da calda: 3 colheres de sopa de chocolate em pó, 2 colheres de sopa de açúcar, 2 colheres de sopa de água. Granulado para enfeitar. Modo de preparo: em uma forma de pudim, coloque os ingredientes da calda, 3 colheres de chocolate em pó, 2 colheres de açúcar e 2 colheres de água. Misture e coloque sobre a chama do fogo para derreter e reserve. No liquidificador, bata os 4 ovos, o leite condensado, as 2 medidas de leite integral e as 8 colheres de chocolate em pó. Depois de batido, despeje sobre a forma de pudim e leve em banho-maria para assar em forno médio de 180 graus, por mais ou menos 40 minutos. Depois é só esperar esfriar totalmente para desenformar. Jogue o granulado por cima para decorar. Agora vamos para a receita de manjar de coco com calda de ameixa. Ingredientes do manjar: 1 caixinha de leite condensado, 1 vidrinho de leite de coco, meia xícara de chá de amido de milho, 2 caixinhas de medida de leite integral, medir com a caixinha ou latinha de leite condensado, 1 pacotinho de coco ralado. Ingredientes da calda: 1 xícara e meia de chá de açúcar, 1 xícara de chá de ameixas preta, 2 cravo da Índia, 2 xícaras de chá de água. Modo de preparo: em uma panela, coloque o leite condensado, meça 2 vezes da caixinha com o leite integral. Depois junte o leite de coco e o amido de milho na panela e em fogo médio mexa até virar um creme grosso. Quando começar a borbulhar, jogue o coco ralado também e misture. Desligue o fogo e despeje dentro da forma escolhida, untada com um fio de óleo. Leve para a geladeira por cerca de 3 horas. Para fazer a calda, coloque o açúcar, o cravo, a ameixa e a água em uma panelinha e deixe ferver por 10 minutos após a fervura. Depois é só montar sua sobremesa colocando a calda fria sobre o seu manjar e decorando com ameixas por cima. Agora vamos para a receita de pudim que não vai ao fogo de ano novo. Ingredientes: 1 lata ou caixinha de leite condensado, 2 caixinhas de creme de leite, meia xícara de leite morno, 1 sachê de gelatina em pó sem sabor, 10 colheres de açúcar para a calda. Modo de preparo: em uma panelinha, coloque as 10 colheres de açúcar com um pouquinho de água para fazer a calda. Deixe ferver no fogo até ficar caramelada. Depois despeje essa calda na forma de pudim e reserve. No liquidificador, bata o leite condensado com o creme de leite. Dissolva a gelatina na xícara de água morna mexendo bem e despeje essa mistura no liquidificador para bater também. Depois despeje a mistura do liquidificador na forma já caramelada com a calda e leve para gelar por mais ou menos 2 horas ou até firmar para desenformar. Agora vamos para a receita de brigadeirão de Natal. Ingredientes do brigadeirão: 6 gemas, 2 caixinhas de leite condensado, 500 ml de leite integral, 6 colheres de sopa de chocolate em pó ou achocolatado, 1 colher de sopa bem cheia de margarina. Modo de preparo do brigadeirão: bata no liquidificador as gemas com o leite condensado e o leite integral, bata bem e adicione também o chocolate em pó e a margarina e bata mais um pouco. Unte uma forma de furo no meio com margarina. Despeje a mistura do liquidificador e leve para assar em banho-maria por mais ou menos 50 minutos. Em forno pré-aquecido a 180 graus, retire do forno e deixe esfriar levando para a geladeira e depois desenforme e decore com granulado ou raspas de chocolate. Agora vamos para a receita de bolo de coco de ano novo com cobertura de porcelana. Ingredientes do bolo de coco: 3 ovos, 2 xícaras de chá de açúcar, 2 xícaras de chá de farinha de trigo, 1 xícara de chá de leite, meia xícara de chá de óleo, 100 gramas de coco ralado, 1 colher de sopa de fermento em pó. Ingredientes da cobertura de porcelana: 300 gramas de açúcar de confeiteiro, 150 gramas de leite condensado, gotas de corante branco a gosto, se preferir a cobertura bem mais branquinha. Modo de preparo do bolo de coco de ano novo:
Na batedeira, bata os ovos, o açúcar e o óleo. Depois adicione o leite e a farinha de trigo e bata novamente até mistura tudo e ficar uma massa lisa. Adicione então o coco ralado e o fermento em pó e bata só para misturar. Despeje essa massa em uma forma untada e enfarinhada e leve ao forno pré-aquecido em 180 graus por mais ou menos 40 minutos ou até dourar. Depois retire do forno e espere esfriar um pouco para só então colocar a cobertura. Vamos fazer a cobertura de porcelana. Em uma vasilha, coloque o açúcar de confeiteiro e misture com o leite condensado e mexa bem até virar uma pasta. Depois leve ao micro-ondas por 30 segundos. Retire e mexa bem. Coloque novamente no micro-ondas por 30 segundos. Retire e mexa novamente. A cobertura já derretida, é só colocar o corante branco se você preferir e despejar sobre o bolo e deixar cair sobre todo o bolo. Espere secar e pode decorar com pinturas. Agora vamos para a receita de pudim delícias de Natal. Ingredientes do pudim delícias de Natal: 1 lata de leite condensado, 1 lata e meia de leite integral, medir com a latinha do leite condensado, 3 ovos inteiros. Ingredientes da calda do pudim: 1 xícara de chá de açúcar, meia xícara de água. Modo de preparo do pudim delícias de Natal: para fazer a calda, basta colocar o açúcar na panela e deixar derreter em fogo brando até ficar na cor de caramelo. Depois despeje a água e deixe ferver e derreter até virar uma calda. Despeje essa calda na forma de pudim no fundo e lados da forma e reserve. Para fazer o pudim, bata os ovos no liquidificador com leite condensado. Depois junte o leite integral e continue batendo até misturar tudo. Depois despeje tudo dentro da forma de pudim reservada e leve para assar em banho-maria, em forno médio já pré-aquecido em 180 graus por 45 minutos. Depois de assado, é só esperar esfriar para desenformar. Contamos com você para nos ajudar a crescer o canal. Para nós é muito importante o seu like e sua inscrição. Não deixe de comentar a sua receita preferida, ok? Beijos, muito obrigada!